Diretor Executivo, Forma Organização Não-Governamental Timor-Leste, Fontil, Daniel Santos Carmo, Atole Hiragne, Lihusi Conferência para a Imprensa, Semana Ney. Daniel Atete, auto-quarentena durante Ney, Laiha Controla Rússia Equipa Vigilância, no Cidadão Cira, Movimento Livre. Com a aplicação auto-quarentena Neve Barak Teves, desafia efetividade e atendimento, no controlo Ministério da Saúde Ney, Bafatin, auto-quarentena Hotu-Hotu. Nune, cidadão Sira, nebe halo auto-quarantina, bele fácil, liwat viola restrição quarantina nian. Ami observa kata, ia cidadão balu, nebe mai tamba acompanha mate isin, halo mos auto-quarantina iha baukau. Modelo auto-quarantina idane, ami observa kata, la efetivo, tamba se la hetan acompanhamento no controlo adequado, cusi equipa vigilância. Daniel Mosh considera sistema auto-quarentena de Mosh famoso discriminação bot. Durante a aplicação quarentena obrigatória, Mosh indícios o Yuen. Cada cidadão Sira Nebe foi em uma fila cujo estado afetado reta um tratamento discriminativo. Liliu, o Anhira Equipa Vigilância, halo verificação, bafate na auto-quarentena Nian, ema Nebe maquia poder no Osan, bele halo auto-quarentena de Iha Uma. Ema estrangeiro siramos halo auto-quarantina iha uma, lihusi dalan suborno, no idane contrário ho despacho sira nebe Ministério da Saúde hatun. Tuerdado susi Ministério da Saúde iha loro no resing ida fulang ne hatudu katak, ema nebe iha quarentena obrigatório hamutu katushneng sia, no ema nebe auto-quarantina hamutu kwalun resing walo. Zenia Fernandes, Dilma Suzaiti, GMN.